Esqueça o teu cantinho, hein? Ah, esse aqui é bonito, eu acho, hein? Deixa eu ver. Esse aqui, deixa eu ver esse rosa aqui. Deixa eu ver esse rosa. Ai, que lindo! Meu Deus! Qual que é esse rosa? Bora provar? Pega um de friozinho. Pessoal, hoje a gente tá aqui numa loja que acabou de inaugurar, que se chama Kent Kids. Gente, vem conhecer. Essa aqui já é uma roupinha daqui. Olha como é linda. É muito bonita, né? Então vem conhecer pra você ter um look lindo.